Galera, estamos aqui na expedição Canastra 360 Kids. Hoje passeando pela face leste da Canastra. E já começamos com muitas aventuras. E vai ter outras aventuras hoje no dia ainda, né, Silvio? Isso, hoje nós vamos conhecer o Cerradão, a maior cachoeira de toda a Canastra. 202 metros. Caramba! E ainda vamos conhecer aquele famoso queijo, né? Hoje é o queijo premiado, o queijo que ganhou medalha de prata na Mundial. Na França, o queijo do Guilherme. Cara, maneiríssimo. Isso aí. Olha, hoje o dia promete, né? Estamos aqui na RPPM do Cerradão, uma área de proteção. A gente dá uma navegada aqui no Cerrado, Campo Sulpécio, e daqui a pouco nós vamos pegar um pouquinho de Mata Atlântica, então os vestígios de Mata Atlântica. Um resumo, basicamente, aqui da Serra da Canastra, né? Que é Cerrado e Mata Atlântica. Daqui a gente já sente a água chegando, o spray aqui, de janeiro a março, sempre é o período de chuvas. Então, olha que linda! Sensacional. Cara, eu soube que você tem uma pegada de café especial aqui na região, né? Que você é um dos produtores de café especial. Como é que foi isso que aconteceu aqui, cara, nessa região? Como é que você descobriu isso? A proposta, né, do Café Flor da Canastra é justamente iniciar com uma cultura para fazer um café especial de qualidade com a marca de identidade geográfica da Canastra. Eu percebi que havia um potencial por conta da altitude, do terroir, né? Tem aí também um motivo, né? O Rio São Francisco, uhum, nascente. O café é 100% arábica, produção limitada. Os cafés especiais, eles têm uma característica de terras altas. Uhum. E a Canastra, ela tem propícia para esse tipo. Isso faz parte até da vivência Canastra. Pô, cara, né? Uma imersão na verdadeira Canastra. Passando na Babilônia, né? São várias cordilheiras e montanha, altitude em torno de 1.200 a 1.350 metros. Babilônia, é dos jardins da Babilônia. Essa é a Canastra! A gente está aqui num espaço muito especial para a família, que é o Ateliê Denise Federico, no meio de um vale, em contato com a natureza. As crianças amam, vários duendes, plantinhas, o som do laguinho com a água caindo. Parece que a gente está abrindo um livro de contos de fadas. E a Denise está aqui com a gente, vai contar um pouquinho sobre o que ela faz, né? E além disso tudo, ela oferece também aos visitantes que agendam
uma comidinha vegetariana deliciosa. Trabalho com cerâmica de alta temperatura e faço utilitários, faço bijuterias, azulejos, peças decorativas, um pouco de tudo, depende do dia, da inspiração. E aqui as crianças são super bem-vindas. A Denise faz uma oficina, que a criança tenha contato com a argila, possa interagir com a natureza de várias maneiras. As crianças adoram mesmo mexer com barro e é muito importante, acho que desenvolve, né, o talento artístico já desde cedo. Eu tô aqui com Guilherme Ferreira, que é um produtor aqui da região, e ele tem uma história muito interessante para contar do queijo dele, cara, que foi premiado o segundo melhor queijo do mundo, isso em 2015. Nosso queijo caiu aí de paraquedas num concurso mundial, através de uma jornalista que pediu. Tivemos a felicidade de receber a medalha de prata, concorrendo aí com mais de 600 queijos. O diferencial nosso aqui é a altitude, né, o nosso microclima, então os minerais do solo, o tipo de gado criado aqui, a nossa água que vem da serra, o jeito mineiro de fazer, né, a tradição envolvida. Uhum. Então acho que todos esses pequenos fatores constituem o terroir. E aqui é uma grande família. Pô, chegamos aqui e nós encontramos várias pessoas interessantes que são familiares do Guilherme. Temos aqui a Maria Mineira, que é escritora da região, que tem um livro que fala sobre os causos da Serra da Canastra. Estamos com o Ivair, que pô, fez o primeiro queijo mofado. E com o Vivaldo, que é cunhado, né? E também tem um queijo maravilhoso aqui da região, que faz parte da cooperativa. E essa é a Canastra, com muitas histórias, famílias, causos e experiências. Viva Canastra! Eu acredito muito em sonhos. Eu acho que todo ser humano deve ter um sonho e lutar para realizá-lo. Eu gosto muito de uma frase de William Shakespeare. Ela diz assim: nós somos do mesmo tecido de que são feitos os sonhos. Eu acreditei e sou muito feliz morando aqui na Serra da Canastra.